Rapaziada, bom dia aí, aqui é Chelson no trabalho. Braz aqui, ó. Não salve aí, Brazão. A hora. Uma riqueza que pouca gente. Rapaziada, olha o Edson. Sou gerente, Eduardo. Os caras têm vergonha. O caixa ali não chegou ainda. Olha o Edson aí, ó. Obrigado. Olha o do almoço, dormindo no almoço lá, ó. Fábio. Faz um guaxinim, se escondendo, ó. Dormindo no almoço. Surgem as cores do beija-flor, O Edson. do bem-te-vi. Braz, Eduardo. E a Olha lá. animais maiores, antas, onças. Colega do almoço, tá ali, ó. E a rara onça pintada. A rua Santa Efigênia. Pensa que é a maior cidade do Bora, vai Brasil. tomar! Ó, vai tomar? Olha lá, vai tomar? Bora, bora! Vai tomar. Aí, vai tomar! Tá filmando aí, ó. Olha lá. Passa na Globo. Papai é Aí, ó. mentiroso, hein? Aí, ó. Aí, ó. Vai tomar? Você vai tomar? Aí, ó. Ninguém gosta dele. Os sabiás, por exemplo, já estamos acostumados. É isso aí, galera. Tamo junto. Mais um dia de manhã aí, ó. Bom dia pra todos aí. Abençoado. Deus abençoe a todos aí.